De acordo com a denúncia oferecida pelo Ministério Público, Padre Robson de Oliveira exercia o comando da organização criminosa que teria desviado dinheiro da Associação Filhos do Pai Eterno, AFIP, entidade criada para a construção da Nova Basílica de Trindade, obra iniciada em 2012 e que ainda está na fase de fundação, pelo menos 120 milhões de reais da doação de fiéis teriam sido utilizados para comprar imóveis, fazendas e casas de luxo. Além do padre, 17 pessoas foram denunciadas por crimes como organização criminosa, apropriação indébita, falsidade ideológica e lavagem de dinheiro. Os promotores afirmam que o religioso usava o dinheiro da entidade como se fosse dele, sem prestar contas ou se submeter às regras da associação. A investigação apontou que o suposto esquema funcionaria com quatro núcleos. Um deles, dos beneficiários, seria formado pela mãe, o pai e os irmãos do padre Robson. Uma das irmãs, Adriane, teria recebido uma casa num condomínio fechado de 400 mil reais, valor pago com dinheiro da AFIP. Outra denunciada é Roane Azevedo Martins, apontado como braço direito do religioso. Rouane aparece em imagens de circuito de segurança de um shopping em Goiânia entregando malas de dinheiro para criminosos que estavam extorquindo o padre. Em um dos e-mails interceptados pelo Ministério Público, ela teria dito: Temos que proteger o padre. Se colocarem as mãos em determinados documentos, vai todo mundo preso. Em outubro, a Justiça trancou a investigação contra o padre Robson de Oliveira. Mas o presidente do Tribunal de Justiça de Goiás autorizou a retomada dos trabalhos para o advogado de defesa sem motivos. São as mesmas injustas acusações feitas pelo Ministério Público em outubro, que agora são repetidas, em que o Ministério Público quer dizer como é que uma associação privada deve ser gerida.